Você sabe o que é um buraco negro? Um buraco negro é uma região com uma quantidade enorme de matéria num ponto bem pequeno, como se a gente colocasse a Terra inteira dentro de uma balinha. No seu centro fica uma coisa que a gente chama de singularidade, é um ponto bem pequeno. Agora, sobre o que a gente está vendo aqui na parte de fora, é a distorção no próprio espaço-tempo que é causada pelo campo gravitacional imenso do buraco negro. Ué? O relógio ali parou? Não exatamente. Quando uma coisa chega perto o suficiente do buraco negro, cai no que a gente chama de horizonte de eventos. É o ponto em que a gravidade dele é tão imensa que nem a luz consegue escapar, e muito menos um objeto que tenha massa. O objetivo do nome horizonte de eventos é porque depois dessa distância não dá para ver nenhum evento que aconteça lá mais para perto do centro, já que a gente não recebe mais nenhuma luz do objeto. Mas como é que isso nasce? Bem, os buracos negros são um dos destinos possíveis de uma estrela. Só que elas têm que ser grandes, muito grandes. Estrelas bem maiores que o nosso próprio Sol, 20 a 25 vezes maiores, para ser mais preciso. O trabalho de uma estrela é fundir elementos, para criar energia, muita energia, na forma de radiação e elementos cada vez mais pesados. No final da vida dessas estrelas, quando elas começam a fundir ferro, elas começam a absorver a própria energia ao invés de liberar. Então a estrela colapsa em si mesma e toda a sua massa fica concentrada num único ponto, gerando a singularidade e dando origem então a um buraco negro. Bom galera, esse foi o vídeo de hoje. Se você gostou desse vídeo, se inscreva no nosso canal, dê like, compartilhe com seus amigos e siga a gente nas outras redes. Nosso Facebook está aqui, nosso Instagram e até nosso Twitter.